Fala, Clocker, tudo bem? Hoje um relógio da Tecnos dourado automático. Então fique até o final desse unboxing que eu tenho certeza que você vai amar esse relógio. Realmente um modelo diferenciado da Tecnos. Aqui dentro, né, eu tenho o manual de instruções e a garantia. Só trabalhamos com produtos originais comprados diretamente com o representante oficial da marca aqui no Brasil. Olha só isso. É um modelo automático da Tecnos, todo em aço, na cor dourada. E olha os detalhes de dentro desse relógio. Vou tentar focar aqui, ó. Olha só, ele tem muitas marcações. Realmente dá um volume aqui muito legal de detalhes nesse modelo. E ele tem um fundo transparente, né? Como ele é automático, geralmente os relógios automáticos vêm com esse fundo transparente. Então ele é um relógio com fundo transparente, fundo de rosca. Ele é a prova d'água 5 ATM, olha só. Ele tem função calendário dia do mês e dia da semana, como você pode reparar aqui, ó. Aí para ajustar, eu puxo pro primeiro estágio aqui, né? Puxei pro primeiro estágio. Se eu rodar para cima, ele muda o dia da semana. Ó, tá vendo? Se eu rodar para baixo, ele muda o dia do mês. Aí se eu puxar pro segundo estágio, consigo mexer na hora desse relógio. Olha só, muito bonito. Pode ver aqui que ele tem essa parte branquinha aqui nos ponteiros, é pro efeito fosforescente, né, para brilhar no escuro. Deixa eu ver até se eu consigo mostrar aqui para vocês. Coloquei ele perto da luz aqui para ficar mais forte o efeito, aí consegue ver melhor. Olha lá, você consegue ver que ele tá brilhando. É um pouco ruim mesmo de pegar na câmera, mas ele tem um efeito fosforescente nessa parte branquinha aqui do ponteiro. Olha só, ele tem essa pulseira aqui, né, com esse fecho. Vou colocar aqui no pulso. Você dá uma olhada como é que fica, né? Olha só isso. Um relógio muito bonito para você usar assim com praticamente qualquer tipo de roupa, né? Ele combina muito bem, porque ele não é aquele relógio grandão. É um relógio com tamanho legal, que fica muito bonito no pulso. Acompanha bastante aqui a caixa, acompanha bastante o braço. Não esqueça de colocar aí embaixo o que você achou do modelo. Deixa eu mostrar ele aqui atrás também, que tem um detalhe aqui, ó. Lembra que eu gravei um vídeo aí para trás falando dos rubis sintéticos que tem nos relógios para aumentar a durabilidade dos locais que tem atrito? Olha lá, tá vendo aquele pontinho rosinha lá no relógio? Aquilo dali é um diamante sintético. Vou até deixar o vídeo aí no card aí em cima, ó, que eu expliquei o que é isso para aumentar a durabilidade do relógio. Realmente um relógio diferenciado da Tecnos. Coloca aqui embaixo o que você achou dele, se você usaria ou não esse modelo. Não esqueça de curtir esse vídeo, que é muito importante para a gente saber se vocês estão gostando. E também, se não é inscrito aqui no canal ainda, já se inscreve, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando a gente postar. Qualquer dúvida sobre o modelo, deixa aqui embaixo que a gente vai estar te respondendo. Até mais, tchau, tchau!